Olá, sou parceiro fotógrafo Quinto Andar. Vamos mostrar um apartamento de três dormitórios, sendo uma suíte aqui na rua Lusitânia, na Vila Lusitânia, em São Bernardo do Campo. Tem entrada com piso laminado. Logo aqui temos a cozinha com móveis planejados, pia com gabinete, torneira. Aqui temos a área de serviço com armários planejados, um tanque, varal de roupas, aquecedor a gás. Passando aqui temos a sala bem ampla, com piso laminado. Aqui temos a varanda, cortina corta-luz, toda envidraçada. Passando aqui temos o primeiro quarto, também com piso laminado, cortina, tela de proteção na janela, armários. Passando aqui temos a suíte, também piso laminado, cortina, corta-luz, armários planejados, uma pequena varanda toda envidraçada, tela de proteção. Aqui temos o banheiro da suíte, pia, um gabinete, espelho, box de vidro, ducha a gás. Passamos aqui, temos o terceiro quarto, também com móveis planejados, piso laminado, cortina, tela de proteção na janela. E aqui é o banheiro social, box de vidro, pia com gabinete, espelho, ducha a gás. Imóvel disponível no site do Quinto Andar. Para agendamentos, consultar o site.